tarde. Não dá, certeza. Pai. Vai. É nóis. Seu buceta. Acertar? Você acha que o Lucas vai acertar? Não, ele vai errar. Ele vai errar, ele vai errar. Barulho sabe. Caralho. Olha, porra, hein? Boi. Passa a vez. Vai. Aonde? Cuida aí, abaixa. Passa a vez. Oh, meu Deus. Qual? Ah, não sei. Era muito. Porra, mano. Passa.
buceta. Bom. Eu filmei. Qual? Vai. A do quê? Como que manda isso? Me explica. Não tem como, mano. Manda seu cu. Perdi, molecada. Falou. Oh,